cedo, não tem escalação. Ah, é o ratinho. Thank you.
O jogador do vacilou, ganhou uma bola e desperdiçou. Não aproveitou a... Aqueles presentes de Papai Noel veio atrasado, né? Mas não chegava também. Olha aqui, ó, olha a cagada que você pegou, vamos pro pico! Isso.
Daniel! Acabou de sair o segundo gol, 2-1 pro Sportivo. O Júnior fez o primeiro gol. Como que você viu? Foi de fora da área, ele pegou o rebote, ajeitou pra canhota e bateu o rasteiro no cantinho. Thank you.
Chuta! Thank you.
2x2. Thank you.
cara da senhora. Thank you.